Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno
Cristo, que em corpo ressuscitastes e subiste ao céu para nos garantir a vida eterna, Cristo, tenha piedade de nós. Senhor, que vieis novamente para julgar os vivos e os mortos, e aqueles que forem achados dignos de vós, como fruto das suas obras, os possais levar convosco para junto de Deus, nosso Pai e nosso Pai. Senhor, tenha piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Ó Deus, fonte de toda misericórdia e de toda bondade, vós nos indicaste o jejum, a esmola e a oração como remédio contra o pecado. Acolhei esta confissão da nossa fraqueza, para que, humilhados pela consciência das nossas faltas, sejamos confortados pela vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos nos sentar para a liturgia da palavra. Deus caminha conosco e não se conforma com a situação do povo sofrendo. Nutridos pela sua palavra, seremos capazes de desejar e colocar o bem dos irmãos e irmãs, produzindo frutos abundantes de fraternidade. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, Moisés apacentava o rebanho de Jetro, seu sogro, sacerdote de Madian. Levou um dia o rebanho deserto adentro e chegou ao monte de Deus, o Horeb. Apareceu-lhe o anjo do Senhor numa chama de fogo, no meio de uma sarça. Moisés notou que a sarça estava em chamas, mas não se consumia, e disse consigo: vou aproximar-me desta visão extraordinária, para ver por que a sarça não se consome. O Senhor viu que Moisés se aproximava para observar, e chamou-o do meio da sarça, dizendo: Moisés, Moisés. Ele respondeu: aqui estou. E Deus disse: não te aproximes, tire as sandálias dos pés, pois o lugar onde estás é uma terra santa. E acrescentou: eu sou o Deus de seus pais, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó. Moisés cobriu o rosto, pois temia olhar para Deus. E o Senhor lhe disse: eu vi a aflição do meu povo que está no Egito, e ouvi o seu clamor por causa da dureza de seus opressores. Sim, conheço os seus sofrimentos. Desci para libertá-los das mãos dos egípcios e fazê-los sair daquele país, para uma terra boa e espaçosa, uma terra onde corre leite e mel. Moisés disse a Deus: sim, eu irei aos filhos de Israel e lhes direi: ó Deus de vossos pais, enviou-me a vós. Mas, se eles perguntarem: qual é o seu nome? O que eles devem responder? Deus disse a Moisés: eu sou aquele que sou. E acrescentou: assim responderás aos filhos de Israel: eu sou, envio-me a vós. E Deus disse ainda a Moisés: assim dirás aos filhos de Israel: o Senhor, o Deus de vossos pais, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó, enviou-me a vós. Este é o meu nome para sempre, e assim serei lembrado de geração em geração. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A resposta do Salmo é: o Senhor é bondoso e compassivo. O Senhor é bondoso e compassivo. Bendize a minha alma ao Senhor e todo o meu ser, seu santo nome, e bendize a minha alma ao Senhor. Não te esqueças de nenhum de seus favores. O Senhor é bondoso e compassivo. Pois Ele te perdoa toda a culpa e cura toda a tua enfermidade. Da sepultura, Ele salva a tua vida e te cerca de carinho e compaixão. O Senhor é bondoso e compassivo. O Senhor é indulgente
é favorável, é paciente, é bondoso e compassivo. Quanto aos céus, por sobre a terra se eleva, tanto é grande o seu amor aos que o temem. O Senhor é bondoso e compassivo. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, não quero que ignoreis o seguinte: os nossos pais estiveram todos debaixo da nuvem e todos passaram pelo mar. Todos foram batizados em Moisés, sob a nuvem e pelo mar, e todos comeram do mesmo alimento espiritual, e todos beberam da mesma bebida espiritual. De fato, bebiam de um rochedo espiritual que os acompanhava, e esse rochedo era Cristo. No entanto, a maior parte deles desagradou a Deus, pois morreram e ficaram no deserto. Esses fatos aconteceram para serem exemplos para nós, a fim de que não desejemos coisas más, como fizeram aqueles no deserto. Não murmureis, como alguns deles murmuraram, e por isso foram mortos pelo anjo exterminador. Portanto, quem julga estar de pé, tome cuidado para não cair. Palavra do Senhor. De pé, para aclamarmos o Santo Evangelho. E eu vos digo que não, mas se vós não vos converteres, ireis morrer todos do mesmo modo. E aqueles 18 e a torre, que morreram quando a torre de Siloé caiu sobre eles, pensais que eram mais culpados do que todos os outros moradores de Jerusalém? Eu vos digo que não, mas se não vos converteres, ireis morrer todos do mesmo modo. E Jesus contou esta parábola: certo homem tinha uma figueira plantada na sua vinha. Foi até ela procurar figos e não encontrou. Então disse ao vinhateiro: já faz 3 anos que venho procurando figos nesta figueira e não encontro. Ora, por que está ela no momento utilizando a terra? Ele, porém, respondeu: Senhor, deixa a figueira ainda este ano. Vou cavar em volta dela e colocar adubo, onde sempre venha dar fruto. Se não der, então a cortarás. Palavra da salvação. Glória a Vós, Senhor. Vamos aplaudir esta palavra. É palavra que, de fato, desde a primeira hora, jamais nos abandona. Ela olha, ela se apercebe, ela, inclusive, dá-se conta de quanto nós estamos sendo massacrados, maltratados, perseguidos, oprimidos, caluniados, esmagados, excluídos, expulsos. Todas as vezes que nós estamos sofrendo, Deus está de olho em todos nós. Ele vê, Ele sonda os nossos passos, Ele sonda os nossos pensamentos, Ele sonda os nossos corações.
E ele suscita, diante do sofrimento humano, diante das misérias humanas, Deus suscita líderes capazes de libertar o povo. Deus suscita homens e mulheres que se convertem em porta-vozes, em mensageiros da boa nova, da esperança, da cura, da libertação. Deus suscita pessoas que consolem as outras pessoas. Deus suscita as mãos que abraçam. Deus suscita os olhos que transmitem a paz, que transmitem a tranquilidade, porque o nosso Deus, Ele é Deus. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó. Eu sou, envia a minha voz. Deus suscita no meio do povo de Israel Moisés, para ser o porta-voz, para ser aquele que canalizaria o povo, levaria o povo do Egito, da terra do cativeiro do Egito, para a terra da liberdade, a terra do Canaã, a terra onde jorra a lei de mel. Hoje, na caricatura, nós estamos diante da aliança que Deus estabelece com Moisés. A eleição de Moisés, a escolha de Moisés e a tarefa ou a missão de Moisés no meio do seu povo. Esse Moisés, onde era Moisés? Lá. Hoje, esse Moisés somos todos nós. E cada um de nós, chamado no meio do povo. E ele quer que cada um de nós se abra. Sejamos sensíveis aos sinais que Deus usa, Deus utiliza para nos falar, para nos chamar. Moisés, a Moisés, Deus falou por meio de uma sarça ardente. E por meio de você. Quais são os sinais que Deus tem usado para você, para falar com você? Talvez você ainda não tenha descoberto, mas eu preciso que você atinja. Que você não desperdice nenhuma oportunidade, porque cada oportunidade que Deus lhe dá, ou cada fenômeno, cada situação que você enfrenta no seu dia, encontra no seu dia a dia, Deus lhe fala, Deus lhe quer enviar para a missão. Dentro de casa, com a vida, numa incompreensão, né? Numa situação que você não consiga entender, é preciso que você peça a Deus a graça da interpretação. Seja curioso para com as coisas de Deus. A curiosidade de Moisés fez com que Deus, ou seja, a abertura de Moisés ao novo, ao fenômeno extraordinário, vou ver por que aquela sarça está dentro e não se está consumindo. Quantas vezes você já presenciou alguma coisa através do qual, pela qual Deus lhe falou e que você persistiu, você voltou atrás? Precisamos olhar e fazer de todas as ocasiões, de todas as oportunidades, o meio através do qual Deus nos fala. No Evangelho, meus irmãos e minhas irmãs, nós encontramos alguma coisa extraordinária que nós precisamos afinar também os nossos ouvidos e os nossos olhos. Precisamos olhar para a história. Aliás, quem não conhece o seu passado, esse não existe, não vive. Paulo começa a escrever, começa falando assim aos Coríntios, nessa primeira carta, capítulo 3, versículo 1 a 6, 10 e 12. Irmãos, não quero que ignoreis o seguinte. Ele vai, então, começa a falar do passado. O povo de Israel caminhou. Nós sempre cantamos. O povo do deserto andava. Mas a sua frente, alguém caminhava. Todo o povo ia atrás de Moisés. Entrou na mesma nuvem, atravessou o mesmo mar vermelho. Enfrentou a fome, pegou a mão. Todos enfrentaram a fome. Todos foram alimentados. Mas, por fim, o final foi diferente para cada um. Alguns morreram porque desobedeceram a Deus. Quando a cabeça não funciona, o corpo padece. Quantos dos nossos irmãos e irmãs, porque não regulavam, não funcionavam a cabeça, não pensavam, hoje estão nessa agenda. Vocês, Isabel, o Vinícius, agora vocês são jovens, são crianças, adolescentes.
estão despertando agora da vida, coloquem a vossa cabeça no lugar, olhem para trás, vejam as pessoas que estão lá no fundo do poço, vejam as pessoas que estão lá prostradas no pó, que estão comendo o pão que o diabo amassou, mas o diabo não amassa pão para ninguém. O diabo só amassa pão para quem recebe o pão, quem pactua com ele. As graças só acontecem na vida das pessoas que abrem as portas. E parece que no nosso dia a dia há pessoas que estão com as portas abertas e chamam a desgraça. Vem desgraça! Vem desgraça! Entra na minha casa, entra na minha vida. Em vez de dizer, ó graça, ó bênção, vem! Ó Deus, entra na minha casa! Ó amor, entra na minha casa! Ó bondade, entra na minha casa! Ó felicidade, entra na minha casa! A gente chama a infelicidade, a gente chama o ouro, a gente chama a vingança, a gente chama a soberba, a gente chama tudo que é ruim, menos coisa boa. É? Então, na primeira leitura, na segunda leitura, Paulo nos está dizendo: olhe para trás, vejam como os nossos pais, os nossos antepassados, o que aconteceu com eles. Muitos dos nossos antepassados morreram porque eles desobedeceram a Deus. E o mesmo discurso continua no Evangelho. Jesus pergunta, né? Os saduceus chegaram naquele tempo, viram algumas pessoas trazendo notícias a Jesus a respeito dos galileus, que milagre foi mandado matar. E que o sangue deles se misturou com o fermento, com a farinha, com o sangue para o sacrifício. Por que aqueles morreram? Eram culpados. Jesus volta a ele de novo. Jesus pega esta palavra e diz: vocês acham que aqueles homens que a torre, quando caíram, esmagou na torre, eles eram mais culpados do que os outros? Se vocês não se arrependerem, vocês vão morrer do mesmo modo. É o mesmo discurso. É o mesmo discurso que Jesus está usando e Paulo usou ali. Aliás, Paulo se inspira nesse discurso para falar sobre ele, para nos chamar a atenção. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, quando a cabeça não funciona, o corpo padece. Outra coisa, que um outro pontinho que a gente encontra no Evangelho, é quando Jesus diz: o filho é como dono, passou e ia lá para uma figueira, era só a figueira estava no seu terreno, foi lá buscar figos, chegou lá, não encontrou nada. Uns 3 anos é o tempo suficiente para que uma figueira pudesse dar, uma árvore, vamos assim dizer, pudesse dar frutos. Número 3 significa perfeição. É o tempo suficiente para você produzir obras boas. Tudo que é bom. Só que aquele homem chegou à figueira e não encontrou nenhum filho. Já havia, passou já muito tempo, não encontrou nada. E ele decidiu: por que essa figueira haveria de gastar o terreno? Vamos cortar. E o agricultor aparece de novo e diz: não, meu senhor, vamos dar mais uma chance. Talvez eu vou preparar o terreno, vou trabalhar a roça, vou cortar tudo e o próximo ano possa dar fruto. São duas coisas, duas ideias que tiram desse texto. A primeira ideia é que nós, quando viemos para este mundo, como uma figueira que deve produzir, é? Boas obras, Dona Cecília, produzir boas obras. Nós não podemos ser infrutíferos, nós não podemos ser uma flor que não se cheire. Nós temos que exalar o perfume de nardo valor. Cada um de nós, Deus pensou e colocou aqueles no mundo para produzir, não é para estar sobre o mundo. Felício. A sua dor está ali. Ela se alegra quando você produz. Isso não é produzir coisas materiais. Aqui na cabeça, aqui no coração. Quando você cresce, já tem em graça. Quando você não dá dor de cabeça. Quando você não atrapalha. São as obras boas: o amor, a bondade, a ternura, a misericórdia, a compaixão. Tudo que é bom. É isso que nós devemos produzir. E do outro lado, Deus fala também, nesta parábola da figueira,
Deus nos dá sempre uma chance, uma oportunidade para a gente se converter, para a gente mudar de vida. E nós cantamos no ato penitencial: eis um tempo de conversão, eis um dia da salvação. Ao Pai voltemos juntos a Deus. Eis um tempo de conversão. É a oportunidade que nós ouvimos o Evangelho. Muda a última palavra, livre. Talvez daqui a um ano ele possa produzir uma chance. Então, não descarte, não desperdice o tempo que Deus lhe está dando para mudar de vida. Não desperdice a oportunidade que Deus lhe está concedendo para mudar de vida. Porque pode ser a única chance que você tem. Não vá para a cama sem se reconciliar com o seu irmão. Porque pode ser a última chance, a última noite. A última noite que você vai ver aquela pessoa, ou com quem você está, a última noite que você teria para falar com essa pessoa ou para se reconciliar com ela. O Evangelho diz um ano, mas sabemos que para Deus mil anos é como um ano, é como um dia, e um dia é como mil anos. Para Deus, o tempo dele é diferente do nosso, e nós somos finitos, somos limitados. Hoje eu estou aqui, agora estou aqui em cima, aqui no altar. Eu não sei se ao terceiro degrau eu me descuido e caio, quebro a cabeça e um traumatismo craniano, estou indo embora. E você vai dizer: ah, mas o padre estava aqui na igreja, o padre estava falando, o padre morreu, claro, acabou, porque a chance chegou, acabou. A oportunidade que eu tive para fazer o bem passou e eu não agarrei, eu não aproveitei. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, o Senhor está nos esturmando através da sua palavra. Através dessa Eucaristia, dessa missa, o Senhor está cavocando a boca de nós e está colocando adubo para que nós, agora abastecidos, saiamos dessa igreja e comecemos a produzir frutos da paz, frutos do bem, frutos da reconciliação, frutos da misericórdia, frutos de bondade, frutos do amor. Vamos então, meus irmãos e minhas irmãs, agora que nós vamos trabalhar nesta palavra, vamos nos encher de coragem. Sejamos de fato aqueles homens chamados, como Moisés. Vamos levar a boa nova. Vamos curar. Vamos libertar. Vamos salvar. Vamos tirar os nossos irmãos e irmãs que estão padecendo. Eu ouvi o grito do meu povo, o sofrimento do meu povo, e decidi libertá-lo por mim e você, dona Fátima. É? Deus quer libertar o seu povo por meio de cada um de nós. Portanto, não desperdicemos essa oportunidade e não descartemos essa missão que o Senhor nos está confiando hoje, nessa noite. Somos frágeis, é verdade, mas Deus é maior. Por isso, levantemos-nos. Renovemos a nossa fé, porque com Ele e nele nós seremos mais do que vencedores. Creio em Deus, Pai de todos, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, Senhor, e nosso Senhor, que foi concedido ao Conselho do Espírito Santo, a Santa Virgem Maria, para que se fosse com nossos lados, glorificará a nossa necessidade, ressurreição dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado no meio de Deus Pai. E atende todos os seus filhos e filhas, presentes confiantes, dizendo: Pai, santo, ouvi-nos e atendei-nos. Para que, com a confissão dos pecados, as comunidades cristãs experimentem o perdão e a paternidade de Deus, dizendo: Pai, santo, ouvi-nos e atendei-nos. Para que os chamados a ser profetas e missionários sintam a presença reconfortante do Senhor na missão, rezemos: Pai Santo, ouvi-nos e atendei-nos.
para que neste tempo de conversão e neste ano da misericórdia, reconheçamos nossa fraqueza e a necessidade do amor e da misericórdia divina, rezemos. Pai Santo, ouvimos e atendemos. Para que as celebrações dominicais sejam para nós a autêntica experiência religiosa de Deus, rezemos. Pai Santo, ouvimos e atendemos. Para que os falecidos sejam acolhidos pelo Pai Celeste na glória, rezemos. Pai Santo, ouvimos e atendemos. Rezemos juntos a oração da campanha da Fraternidade Ecumênica. Deus da vida, da justiça e do amor, fizestes com ternura o nosso planeta, morada de todas as espécies e povos, dá-nos a assumir, na força da fé e irmandade ecumênica, a tua responsabilidade na construção de um mundo sustentável e justo para todos. No seguimento de Jesus, com a alegria do Evangelho e com a opção dos pobres. Amém. Podemos nos sentar para a preparação das oferendas. Irmãos e irmãs, ofertemos a Deus Pai, juntamente com o pão e o vinho, a vida de nossa comunidade, suas lutas diárias, e a certeza de que sempre estaremos comprometidos com o projeto de amor. Tudo isso ofertamos a Deus, juntamente com o nosso canto e a nossa oferta material. Este é o caso do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazem isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando após a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai de forma vida e base da salvação. Nos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença no Senhor. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo e o seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Para a vossa igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, pela presença da caridade, do Papa Francisco, do nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do nosso povo. Entrai-vos, ó Pai, na vossa igreja. Entrai-vos também os nossos irmãos e irmãs, segurando nas praças da ressurreição e todos que partiram desta vida. Acolhei-vos para vós, da luz da vossa paz. Entrai-vos, ó Pai, aos vossos filhos. Enfim, nós nos pedimos, tendo piedade de todos nós, e damos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com santos e seu esposo, com santos apóstolos, São Brás, Paulo e todos que neste mundo nos serviram a vida, nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. O Cristo com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai, todo poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória. Agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso que vais a Deus, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a Deus e a Deus. Em nome de Jesus, a Deus. Livrando-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e da perturbação, enquanto vem a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz e nos envie a paz. Não mereça os vossos pecados, mas a fé com a vossa igreja. Dá-nos, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Vamos cantar na comunhão número 60.
Oremos. Ó Deus, tendo recebido o penhor do vosso mistério celeste, e já saciados na terra com o pão do céu, nós vos pedimos a graça de manifestar em nossa vida o que o sacramento realizou em nós. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos e a cada um desejo uma boa noite, vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Eucaristia, meu Deus e Senhor.